Internet Trans, Peter aqui. E seguinte, desenhando anime está de cara nova, galera. Isso mesmo que você ouviu. Eu tenho uma novidade pra você que sempre quis desenhar teu personagem anime favorito. Tem uma ideia incrível, sabe? Mas não consegue colocá-lo no papel, não consegue passar a tua ideia pro papel. Se liga, você não precisa ter dom pra fazer desenho, porque eu e minha equipe a gente desenvolveu um método exclusivo, simplificado, com passo a passo prático, sem enrolação, direto ao ponto, ok? Pra você realmente pensar no personagem anime e passar pro papel. O desenho do anime vai fazer você conseguir ir do básico ao avançado em 30 dias. Você vai aprender a desenhar animes do zero sem ficar fazendo cópia, sabe? Sem ficar xerocando. Clique no link na descrição ou no comentário fixado pra você conhecer o desenho do anime. Thank you.